noite, telespectadores. No programa de hoje, continuamos com você aqui na Tokyomak, a primeira temaqueria de Novo Hamburgo e a primeira loja de uma rede de franquias nacional que poderá ser sua. Mas hoje, para saber um pouco mais sobre a Tokyomak, vamos conversar sobre como surgiu essa ideia, falando com o arquiteto que está conosco, que realizou esse projeto e que concebeu a ideia praticamente junto aí com os proprietários. Vamos saber dele como é que tudo começa. Tudo bom? Tudo bem. Então, o João Pedro, ele é um amigo meu de longa data e há muito tempo ele queria abrir o seu próprio negócio. E nós estávamos procurando um local aqui em Novo Hamburgo, nas redondezas, para ele abrir a primeira loja dele, né? Um restaurante de comida japonesa, uma temaqueria. E na época eu trabalhava na Container, fazia projetos para eles, né? E aí então ele teve a ideia de que, quem sabe, nós fazermos o projeto dessa temaqueria em Container. Eu apresentei o João Pedro, né, para o meu chefe, para o André. E aí surgiu essa ideia de os dois abrirem a loja aqui em Novo Hamburgo, né? Os projetos começaram em final de dezembro, né? E aí demorou 5 meses para a loja abrir. E hoje a gente está aqui comemorando, né? Tomara que renda bons frutos para ele. Olha, com toda certeza. Bem, como a primeira loja conceito, demorou um pouco mais, mas hoje quem nos assiste, que quiser fazer esse investimento, conforme nós conversamos com eles ontem, em 15 dias é possível montar um restaurante super bacana como este, uma temaqueria, seria redundante dizer temaqueria temática, não é? Mas muito bacana isso aqui. A gente pode ter desde um espaço mais reduzido, que seria um container, um quiosque, ou até um mega store, que seriam 4 containers sobrepostos, das mais diversas formas. Isso que eu quero saber contigo, sobre essas possibilidades arquitetônicas de se jogar com os containers, de se criar, inovar, personalizar de acordo tanto com o valor do investimento como com, digamos assim, a visão da pessoa que está adquirindo a franquia, respeitando, claro, como toda franquia, os pontos que são fundamentais para a identidade dessa franquia, não é? Então, como é que funciona na empresa, né, o contato com o cliente? A Container, ela tem uma equipe, né, que dá todo o suporte ao franqueado, no caso, né? Então, desde a escolha do ponto, que é muito importante, né, depois o aluguel do terreno, depois o projeto, então tudo é feito pela Container. E aí, então, depois que é assinado o pré-contrato, que a gente passa propriamente para a obra dita, né? Os containers, eles são cortados no porto, né? Aí, dependendo do local do Brasil, nós temos 3 portos, né? Que seria o de Rio Grande, o de Itajaí e o de Santos. Então, dependendo da localidade que é mais perto, é utilizado esses portos, né? E os containers, eles vêm cortados, né? Em torno de 7 dias demora para fazerem o corte. Depois 15 a 20 dias para daí montar a loja, né? O transporte é 1 dia, aí depois tem toda aquela parte de revestimento. Se não tiver obra civil, né, para ser feita, é em torno de 15 a 20 dias para ficar pronta uma loja. Olha, maravilha! Então é um investimento tranquilo, rápido, muito bem assessorado e com alguém como tu, que é um arquiteto já especializado, digamos assim, em montar esses containers. É, há 3 anos já que eu trabalho com a Container, né? Então a gente tem um pouquinho de experiência, um pouquinho de know-how, né? Como eu sempre costumo dizer, toda obra é uma escola, né? Então a gente está constantemente aprendendo e se aperfeiçoando para poder fazer um negócio cada vez melhor. Bem, eu creio que o público-alvo de vocês é toda pessoa que gosta de uma gastronomia japonesa, da culinária japonesa, e especialmente aqueles que querem degustar esses pratos com mais frequência sem gastar muito também, que aqui é possível a gente poder comer todos os dias comida japonesa, os temakis e vários outras possibilidades que nós temos aí personalizadas sem gastar muito.
isso aí eu acho que é o grande lance do negócio, né? Ao invés de tu ir aí gastar 100, 200 numa janta, com esse valor tu pode comer aqui a semana inteira, né? Então, e tá num lugar agradável, né? Jovem, com a possibilidade de encontrar pessoas, né? E conhecer. Trazer a namorada todos os dias aqui. Ah, dá pra trazer a namorada todos os dias, isso mesmo. Ok, Ronzi, a gente vai deixando aí os nossos telespectadores com mais algumas imagens de muita gente bonita e com as delícias dessa temaqueria Conceito, a primeira loja aqui em Novo Hamburgo e que em breve estará por todo o Brasil. Obrigada e até logo mais. Valeu, igualmente.